desse ano. Paguei, né? Agora falta só o jatobá. Olha, esse jatobá, vou fazer uma coisa que eu fiz. Eu comi um dia, com meio-dia. Com leite? É bom mesmo. Por isso que eu ponho ele aí, o da casa também tá. Agora eu fiz isso aí, ó. Exatamente. E uma? E amigo? Tem o verde branco. Preto tem Muito obrigado, hein? Ainda não recomendo, eu demoro muito tempo pra fazer. Pega bem curtida. Cara, tem quanto tempo? Gente, tem um lugar que vende mais. Peraí, não vou comprar agora não. Vai não? Deixa eu te mostrar. Tem um lugar aqui que vende Tem mais? R$16, mas ele tem um. Volta comigo, tá? Porque eu gosto muito disso. Tá. O que é isso aqui? É o prostazan. Pra o quê? O prostazan é pra próstata. Ai, gente. E essas cápsulas Copaíba. Copaíba de óbito. Vai não, nem, aí tava com o time titular, mas não aquele vai se matar. Tá.